Gabi Play e hoje nós vamos jogar um jogo de... Ai, vocês não acreditam no que é que... Eu estava no Play Store assim, à procura de joguinhos para jogar aqui com vocês e aparece-me lá um jogo de peitos, sons de peitos. E eu, como sou uma retardada, uma demente, uma deficiente, vou instalar e vamos ver no que é que dá este jogo. Isto está a dizer para eu clicar em Fart Map, quer dizer mapa do peido, está bem, já começa bem. Vamos clicar aqui. Até logo! Para de pegar. Meu Ok, eu não sei o que é isto, eu vou sair. Isto vai meter no telemóvel e não é isso que eu quero. Quero ouvir sons de peitos, não é? Vírus, telemóvel. Anda! Porra, está difícil hoje. Precisa de ouvir melhor, mas ainda não encontrou uma solução. Agora, há uma maneira fácil para ouvir mais alto. Não quero saber disso. O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Ok, farte piano, peido do piano. Uau. Ai, como é que eu vou fazer isto? Assim? Que engraçado, tocava música. Como nós estamos a chegar perto do Halloween, vou tentar fazer aquela música até... Vou tentar fazer. Não dá, esquece. Tentei adivinhar esta música. Já vimos que é uma coisa muito bonita de se ver. Outra coisa qualquer. Ok, não sei. Não, cancelar. Fart Bomb. Vou meter 3 segundos. Que horrível! Que horrível! Vou meter 1 segundo agora. Que peidito! Pensei que esta mais bomba. E agora este. O biscoito. Melhor jogo do mundo. Alien. Um alien. Ouviram, pessoal? Pessoal, quando vocês ouvirem o som assim, ó... Quer dizer que vocês deram um peido de um alien. Vocês são aliens, vocês não são da Terra, são lá do espaço da Lua. Blonha, tá bem, o que é isto? Meu Deus, que bosta. E este? Bulete. Que bosta de peiditos que estão aí a dar. Mas que raio de peito foi esse? Parece que estás assim com a boca. É a mesma coisa. Drive. Vai conduzir um peido vai conduzir. Que bosta foi esta? Diz
ali drive. Drive quer dizer mais ou menos conduzir ou assim. Não, mas aquilo vai dar um peidito. Eu pensei que era um peido que ia começar a conduzir ou assim, mas não. Em é. Isso foi uma buzina. Olha uma buzina. Everyday fart. Dia do peido. Meu Deus, que bosta de peido foi aquele. Ok, nunca mais vem isto diz farto pombo, que é uma bomba de peido. Nunca vem isso. O que foi isso, credo? Parece que estou na sanita, mas é. Ok, então agora este foi o meu preferido. Vou meter isto como meu toque de celular. Que caças. Que foi isso? Que bosta. Caraças, esse aí estava mesmo aflito. Foi à casa de banho, saiu o cagalhoto e depois saiu assim. Um peido. Gift fart. Um peido gift. Está bem. Que bosta. Ok, isto está a demorar muito. Acho que vai ter aqui 20 mil. Jingle Bell. Não. For Natal eu vou mostrar isto à minha família. Provavelmente vou ter uma vergonha, mas não interessa. Meu Deus, já chega. Vai uma música. Que bosta. Pensei que ia ser também ali uma música. Deixa eu ver aqui se há alguma coisa mais de músicas de peitos. Acho que não. Que bosta. Pronto, vamos para aqui com um peito que eu gosto muito. Chega de peitos de bombeiro. Ah, chega! Daqui a pouco vou sonhar com peitos. Farte recorder. Recorder. Não dá. Farte. O que é que isto vai fazer? O que é que isto vai fazer? Vai recursar. Ok. Farte Sharker. O que é isto? Só pela imagem, parece ser muito bonito. Ok, se eu mexer no telemóvel, a gaja começa-se a cagar. Tá bem, já é só isto. Stop, não quero mais. Chega. Quiz. Um quiz da page. Pink cat... Ok. Ah, não, tenho de escolher uma categoria, era. Quanto é 23 peitos com mais 9 peitos? É 31. 32. Quê? Ah, sim, é 32. É credo, que porra. Caralho, eu não sei matemática, eu não sei. 5 peidos mais 4 peidos
E 9 peidos barra 3 é igual a quê? Eu não sei. Eu vou pôr no... É 27 peidos, pronto, está bem. 200 peidos mais 211 peidos é igual a... Menos, afinal. É igual a número negativo. Meu Deus, quanto é que é isto? Eu não sei. É 69, não é 73. Ai, me testa a pensar. 24 peidos por dia é igual a... É 2 horas? Não, é 1 hora. 45 peidos é asterisco. 23 peidos é igual... Não sei. Too much smell. Não faço a menor ideia que eu cliquei. 12 peidos por dia é igual a 7 minutos. Não. 0.5. Isso. Eu não sei o que é que está aí a perguntar, mas eu vou pôr não é 4. Está bem. 2 fartes, não sei o que é 8 fartes é igual a... Siriolici. É exatamente isso, eu não sei o que é. Isto aqui também não sei. Que faz... Pronto, já vai aparecer um anúncio. Pronto, não quero saber. Não quero saber. Pronto. E aí, acertei metade e as outras metades errei. Ok, eu não quero repetir. Enganei-me. O que é isto? Animais. Vou fazer um quiz de animais. Eu não faço a menor ideia que está aqui. A bear. Olha, elefante. Um elefante faz aquilo. Não faço a menor ideia que faz. Ok. Chega. Yes or no? Faster today. Eu não faço a menor ideia que está aqui a perguntar, por isso eu vou desistir. Agora... O que é que isto faz? Game don't spell. Survival. O que é que isto faz? Dificuldade. Eu sei lá o que é isto. Facana, o que é para fazer? Run. Não estou a perceber nada, o que é? Repetir. Não estou a perceber nada que é para fazer. Ah, tá. Ok, este jogo é muito divertido. Eu aconselho para todas as idades. Olha, errei. Também está muito fixe este jogo. Ai, não quero saber. Ok. Distance. O que é este merda? 30 segundos, go. Ah, também é um joguinho destes. Ah, tá. Tenho que fazer isto bem rápido. Vou errar, pera. Errei. Sair, vamos jogar outra coisa qualquer. Game do farts, segundo game page. Tá para... Eu não estou a perceber nada. O que é para fazer? Já percebi, ok. Tá bem errado. Tá bom. Ok, deixa-me errar. Pronto. Tá, né? Ok, vamos deixando este vídeo por aqui. Subscrevam o canal, deixem o like e fui!